Salve, salve galera, Raizo Game com mais um vídeo aqui pra vocês. Então, a gente tá trazendo aqui, galera, o pack de reboques simples, bitrens, tá? E são pra reboques próprios, acabou de ser liberado aí pelo canal Strike Gameplays. É o mod especial de 5K lá do canal dele, então vou estar apresentando aqui pra vocês. No início do vídeo vocês viram que eu fui com um reboque bitrem ali, graneleiro, na empresa, já carreguei lá. Tá funcionando tudo certinho. Testei aqui no mapa EA, no mapa Brasil Total, testei no mapa RBR e no Eldorado, funcionando belezinha. Então vamos lá. Aqui é o graneleiro. Se você vir aqui, ó, e mudar bitrem, aí você vai ter o bitrem aqui, você pode estar mudando os eixos também, ok, galera? Aí se você volta aqui, ó, aí tem as outras opções, tem o Sider, tem a carga seca aqui, é o baúzão aqui também. Tem o tanque, lembrando que são feitos em cima das cargas originais do jogo que você vai estar pegando, tá galera? Tem o trem aqui e tal. Aqui ele é pintado, tem as cores aqui também que você pode estar colocando, beleza? Se você quiser ele simples, aí você muda aqui, ó, coloca no simples aqui, ó, e tem as opções aí, ó, tá vendo? O tanque, a granel, baú. Aí, você voltando aqui, aqui ó, também tem como você vir aqui também já escolher direto se você quiser, tá bom galera? Tem essa aqui também, ó. Aí ó, tem as opções de chassi ali pintada também. Também aqui ó, tem como colocar no dois eixos, direcional, arqueado. Você muda aqui, você coloca o Sider aí pintado no bitrem. Aí, ó, top. Também ó, você pode estar escolhendo os eixos aqui também, tá vendo? Também dá pra pintar a granel aí da cor que você quiser. Aí, ó. Opcionais é somente as rodas, tá? Que dá pra mexer ali pra tá trocando. Onde tiver não editado, é porque se você mexer, é porque não foi editado ali a lateral. Aí aparece a carga original do jogo, tá, galera? Então é isso aí. Lembrando o seguinte. O mod, o download vai ser direcionado lá pro canal dele, pro vídeo onde ele liberou o mod, tá? Assista o vídeo dele lá para você pegar a senha para extrair o arquivo, tá galera? Tem que assistir o vídeo lá, beleza? Então assiste o vídeo dele lá para você estar ali pegando a senha aí para extrair o arquivo lá, beleza galera? Então é isso aí, espero que tenha ficado claro aí para vocês. Raizo Game, valeu, tamo junto, fui!